Vamos falar agora sobre um novo empreendimento que está chegando em Guaratinguetá. Você deve ter ouvido falar dele. É o Residencial Belvedere, ao lado do bairro Santa Luzia. O condomínio fechado com portaria 24 horas. Possui lazer completo, com piscinas adulto, infantil e playground, quadra recreativa e Praça do Fogo. É praticamente um clube dentro do seu condomínio. No Residencial Belvedere, são 132 casas de 2 andares, com 2 dormitórios, quintal e varanda. Você pode escolher a sua casa direto na planta, com opções de até 94 metros quadrados, com entrada em até 60 vezes e pagamento em até 30 anos, através do programa Casa Verde Amarela, da Caixa Econômica Federal. Para quem quiser saber mais, vá até o stand, localizado na Avenida JK, ao lado do shopping. Ou acesse o site residencialbelver.com. Olá, muito boa noite para você que está conosco em mais um programa Vai Encarar aqui na Nova TV Vale e também pela NET. Tivemos aí uma queda de internet, peço desculpa para vocês, mas agora sim, problema resolvido, vamos começar novamente o nosso programa, trazendo para você os mais variados assuntos do seu interesse, assuntos do dia a dia que te afetam, que te incomodam e que te trazem também benefícios. Tudo aquilo que você precisa saber para deixar a sua vida muito melhor. Aqui o espaço é do povo, para o povo, o espaço é seu. Espaço onde não seremos calados e muito menos pegos de surpresa com qualquer tipo de censura, gente. No programa de hoje, eu vou encarar a prefeita de Potim, Érica Soler, que é do PL. Foi reeleita com quase 48% dos votos válidos e está à frente da cidade até o ano de 2024. Tem 44 anos, é casada e vai conversar conosco. Prefeita, muito boa noite. Obrigado por encarar esse desafio, conversar com a população de Potim. Boa noite, André. Boa noite a todos, todas as pessoas que nos assistem. E é muito gratificante estar hoje aqui no seu programa. Quero te parabenizar por essa iniciativa mesmo de estar conversando sempre com as pessoas, principalmente com os políticos da região, que é muito importante. Políticos, economistas, o importante é a gente sempre estar debatendo algum assunto que seja importante para o nosso povo, né, prefeita? Exatamente. Bom, a senhora está à frente aí da prefeitura já no seu segundo mandato, foi reeleita com 48% dos votos, o que mostra que a população do Potim confia no seu trabalho, não é isso? Estará à frente da prefeitura até 2024, então eu começo perguntando para a senhora, o que a senhora destaca como principal feito até o momento? Nós tivemos grandes dificuldades quando a gente assumiu a administração. A gente vinha de uma administração que estava totalmente desorganizada, endividada, né? Então, isso no começo foi muito difícil para a gente. Então, a gente consegue se organizar. Ao longo desses 4 anos, a gente se organizou e a gente consegue também fazer todo um planejamento da cidade. Todas as secretarias hoje têm seu próprio planejamento, conseguimos fazer o plano diretor, que dá diretriz para que a cidade possa crescer, se desenvolver corretamente, e isso é um marco do nosso governo. Bom, prefeita, sem mais delongas, vamos começar a falar sobre o maior problema da cidade do Potim, que é a questão da água. Promessas e promessas de resolução, mas até agora a população sofre com essa questão. A falta d'água é comum em vários pontos da cidade, em vários bairros, e a qualidade do produto não agrada em nada à população, os moradores do Potim. Aliás, moradores que eu convido também a participar do programa conosco, a fazer o seu questionamento. Fiquem à vontade, participar aí pelas nossas redes sociais. E isso, prefeita, ficou bem claro numa visita feita pela nossa equipe, pela nossa reportagem, à cidade do Potim. Quero aqui, então, pedir licença para a senhora. Nós vamos chamar a Carol Barros, a nossa repórter, ela que esteve no Potim conversando com a população sobre a água. Oi, Carol. André, nós viemos sim na cidade de Potim, viemos conversar com os moradores, saber da realidade deles e dos problemas que eles enfrentam. E um dos problemas, todo mundo sabe, que ainda é a qualidade, a falta da água na cidade. A gente veio conversar com a Wanda. A Wanda, moradora de Potim. Tudo bem, Wanda? Tudo bom. Há quanto tempo você mora no Potim? Há 24 anos. E é todo esse tempo que você enfrenta esse problema da água? É, sempre falta água. Principalmente nesse tempo do verão, então... E você já passou várias situações difíceis, né? Várias vezes.
E sempre já tentou saber o porquê, né? As pessoas do bairro também então, passam ela problema. Ela fala que o poço não aguenta, que gasta muita água, e não, mas não resolve aí. Qual é o bairro que você mora? Na Vista Alegre. E lá todo mundo também compartilha dessa mesma situação? Todo mundo, principalmente os que moram nas partes mais altas. São os que sofrem mais. E a questão da água, do pagamento? Todo mundo consegue manter o pagamento certinho? Vocês precisam pagar, senão nem isso, nem um pouco da água que tem vocês não, recebem. Não, tem que pagar direitinho e tem vez agora deu para a máquina anda batendo as contas erradas, vem, você tem que ir lá para refazer a conta porque veio como errado. Como é que é a qualidade dessa água? Não é boa. Não é boa, porque sempre tem muito bichinho, tem que estar pondo um paninho na torneira para não ficar caindo aqueles bichinhos. Não é boa, não. E atrapalha a saúde da família, atrapalha, né? Porque a gente tem que comprar água, até às vezes para comer, para fazer a comida mesmo, às vezes não dá para fazer. Tem dia que o cheiro está horrível, aí não dá para fazer. Tá certo. Obrigada, viu, Wanda, pela sua participação. Bom, tá aí, André, a realidade, né, das pessoas do bairro da Vista Alegre, a gente vai ouvir mais moradores e a prefeita agora precisa responder essas pessoas, né, como está esse processo para fazer a melhoria, trazer uma água de qualidade para as pessoas, né, e com maior frequência, né, que não pode faltar. Tá certo, Carol. Obrigado, viu? Obrigado também à dona Wanda. A dona Wanda, prefeita moradora lá da Vista Alegre, moradora do Putim há 24 anos e há 24 anos enfrentando o problema da água. O que você teria a dizer? A emancipação de Putim há 30 anos atrás aconteceu por causa da questão da água mesmo, né? Que não tinha qualidade, não tinha quantidade e vem se arrastando desde então. Nós tivemos no ano de 2019 uma decisão da administração em fazer uma concessão de água, visto que a gente fez todo o levantamento de estudo, a água, hoje a gente gasta só de energia quase 100 mil reais, a gente tem a metade, 50% da população não paga, nós arrecadamos, em média, nessa pandemia agora, menos de 30 mil reais de tarifa. Então, assim, 30 mil, eu gasto 100 mil, arrecado 30 mil, então a gente não consegue está reinvestindo, usando o dinheiro para investir na qualidade da água. Então, quando a gente chegou a essa conclusão de que o município não tem recurso, nós apresentamos vários projetos para o governo estadual, governo federal, sem retorno, a gente tomou a decisão de fazer em 2019 a concessão de água. Já foi então, feito? Como é que está isso? A concessão de água já está agora nas análises da proposta técnica, porque vai ser a melhor técnica com o menor preço. Então, nós tivemos, foi interrompido no meio do processo, algumas empresas que não concordaram com a nota técnica entraram na justiça e a justiça agora determinou que a gente continue o processo. Então, está em andamento e a gente já deve estar por volta de uns 2, 3 meses para finalizar essa situação. Então, é a primeira concessão que a gente faz no município. É, o processo de concessão, por ser a longo prazo, 35 anos, que a concessionária que foi que ganhar, que foi a escolhida, ela vai ficar 35 anos no município. Então, é um processo que é demorado, é o primeiro processo que a gente fez. Então, a gente teve todo o cuidado de fazer com bastante cautela para que a gente faça o melhor. Então, a gente deve estar aí no começo do ano já com a concessão para fazer esse tratamento dessa água. E vai ter um custo, é claro, hoje as pessoas pagam entre 18 a 20, 25 reais de água na conta. E com certeza vai ser maior esse número, porém vai ter água tratada e esgoto também. E essa água vai vir de onde? De poços mesmo? De poços mesmo. A proposta que a empresa vai fazer, para a gente tanto faz se ela vai pegar do poço. No começo vai ser de poço, porque até montar uma ET para poder pegar uma ETA, para pegar água do Rio Paraíba, isso aí vai demorar uma demanda. Então, mas se a empresa, a gente não sabe qual vai ser a proposta que vai ser contemplada, mas se a empresa resolver captar da água do Rio Paraíba, o que importa para a gente é que chegue água com quantidade e qualidade dentro do preço estipulado pela empresa na disputa agora. Ô, prefeita, mas não é um risco? A senhora me disse que hoje gasta 100 mil reais em energia e que tem uma arrecadação com a conta de água de nem de 30 nem, mil. Nem 30 mil reais. E vai ter empresa interessada? Tem interessada porque o que acontece hoje no município?
a gente faz a cobrança, se a pessoa não paga, a gente não corta. E vai cortar. E vai, agora com a concessão, sim, porque daí vai ser a empresa. Deu um, dois meses, no terceiro mês não pagou, vai ser cortado. Então, e ela vai ter um custo, ela vai ter um custo maior do que a que a gente oferece hoje. Né? Como que, se a gente aumenta a água para ela ser pagável, né, para ela se pagar, ela fica cara e as pessoas reclamam que não tem a qualidade. Então, a empresa vai ser uma empresa que só trata de água, né? Então, ela tem toda a tecnologia, ela vai ter tudo que ela pode oferecer de bom para o município, só que o município vai pagar por isso, pela qualidade e pela quantidade. Tá, então, notícia boa, vai ter água de qualidade nos próximos 3-4 meses, é isso? Sim, o processo deve começar. No entanto, a água vai ficar mais cara, com toda certeza, na cidade do Potim. Sim. Vamos falar um pouquinho agora de emprego, prefeita. Com a pandemia, a Aparecida sofreu um baque, né? Sofreu bastante, e com a certeza de que reflexos foram sentidos também na cidade do Potim, que tem aí grande parte de seus munícipes, moradores, dependente da economia da cidade vizinha. Sim. Ultimamente, nós acompanhamos aí as parcerias fechadas entre a Prefeitura de Potim e diversos órgãos educacionais, né, para levar formação aos moradores. Como que está a situação do emprego hoje na cidade? Nós, com a retomada agora do movimento em Aparecida, que vem sendo lentamente, mas está acontecendo, começa a aquecer um pouco a nossa cidade também, visto que quase 80% da população de Potim trabalham em Aparecida. Então, com a pandemia, isso foi um caos para a gente, né? Mais de 80% da população ali dependendo quase exclusivamente da gente, da prefeitura. Isso daí foi um baque, mas a gente teve vários cursos profissionalizantes para a gente tentar ingressar agora eles no mercado de trabalho. Teve vários cursos de padaria artesanal, a gente fez várias alternativas para que as pessoas pudessem trabalhar, ter a sua arrecadação. A gente incentivou a cooperativa no município, que gera emprego hoje diretamente para 17 pessoas, indiretamente para mais de 40 pessoas. Então, a gente vem incentivando, né, qualificando essas pessoas para que eles possam ingressar no mercado de trabalho. Então, a situação começa a dar uma melhorada. Uma melhorada. Agora, sim, com o retorno de Aparecida, com certeza vai dar um reflexo muito grande, visto que Potim vive basicamente da economia de Aparecida, diretamente e indiretamente, porque nós temos lá fábricas de fita, fábricas de quadro, fábricas de vários artigos. E do comércio ambulante, né? E do comércio ambulante também, né? Então, que é a grande maioria. Então, com a retomada de Aparecida, aquece também o nosso mercado dentro do município. Nós estamos hoje batendo um papo, encarando então a prefeita de Potim. Nós vamos aí a um rápido intervalo e no retorno, o momento da prefeita encarar novamente a população, hein? A jornalista Carol Barros foi às ruas lá de Potim para falar sobre outros assuntos da cidade, não é isso, Carol? André, não é só a água nem o asfalto que são problemas aqui na cidade de Potim, como todos já conhecem, como é comum. Outros problemas também são conhecidos aqui na cidade, como a causa animal. Daqui a pouquinho você vai conhecer um projeto e tudo que envolve esse assunto dos animais na cidade de Potim. Vamos falar agora sobre um novo empreendimento que está chegando em Guaratinguetá. Você deve ter ouvido falar dele. É o Residencial Belvedere, ao lado do bairro Santa Luzia. O condomínio fechado com portaria 24 horas. Possui lazer completo, com piscinas adulto, infantil e playground, quadra recreativa e praça do fogo. É praticamente um clube dentro do seu condomínio. No Residencial Belvedere, são 132 casas de 2 andares, com 2 dormitórios, quintal e varanda. Você pode escolher a sua casa direto na planta, com opções de até 94 metros quadrados, com entrada em até 60 vezes e pagamento em até 30 anos, através do programa Casa Verde Amarela, da Caixa Econômica Federal. Para quem quiser saber mais, vá até o stand, localizado na Avenida JK, ao lado do shopping, ou acesse o site residencialbelver.com. Estamos de volta com o Vai Encarar dessa noite, hoje recebendo aqui a prefeita de Potim, a Érica Soler, conversando com a população de Potim. Quero convidar você de Potim, você que é aqui do Vale do Paraíba, você que é de Guaratinguetá, de Aparecida, e tem algum questionamento, algum interesse em Potim, para participar conosco,
fazer o seu questionamento. Daqui a pouco eu abro espaço para que você possa fazer a sua pergunta. Mas eu quero dar um tempinho aqui na conversa, prefeito. A senhora gosta de caldo de cana? Gosto. Gosta bastante. De um pastel quentinho? Ou quem não gosta, né? Então, e você? Você é como eu? Gosta de um bom caldo de cana, geladinho, ou de uma água de coco fresquinha? Ou ainda um pastel quentinho, sequinho, frito na hora? E de uma sobremesa, então, hein? Você não abre mão daqueles churros pra lá de especial? Você não pode deixar de dar uma passadinha, então, gente, no quiosque Chapéu de Palha, ali na Praça Brito Broca, próximo ao Ícaro, no bairro do Pedregulho. É uma delícia, viu? Ambiente super familiar, os produtos são de primeira qualidade, eu garanto para vocês. Estou sempre por lá tomando meu caldo de cana, quem me conhece sabe muito bem, estou sempre com a Beta, com o Emil, que são os proprietários de lá. É o point do momento para quem quer se refrescar em um ambiente tranquilo e de família. Água de coco, caldo de cana, pastel, salgados e o delicioso churros é no Chapéu de Palha, na Praça Brito Broca, próximo ao Ícaro, no bairro do Pedregulho. E olha, eu vou lançar uma promoção relâmpago aqui, tudo bem? Tudo bem, Beta? Olha, as primeiras, então, 10 pessoas que comprarem, tá? Vamos fazer assim, que comprarem um pastel lá no Chapéu de Palha, vão levar de graça um caldo de cana geladinho de 300 ml, tá ok? Chegou lá, disse que assistiu aqui o Vai Encarar, comprou um pastel, ganha um caldo de cana de 300 ml geladinho, tá ok? Fica aí o convite para vocês ir lá conhecer a Beta, o Emil e toda a família Chapéu de Palha. Bom, prefeita, vamos agora voltar para as ruas da cidade. A Carol Barros visitou alguns bairros para saber sobre outros assuntos da cidade de Poti. Carol. André, não foi só o problema da água que a gente soube aqui na cidade de Potim, que a gente veio conferir. Não é problema só de infraestrutura, que algumas pessoas comentam também, mas são outros problemas também que existem na cidade. A gente está conversando agora aqui um pouquinho com a Meire, ela que é do Projeto Campo, Causa Animal de Potim, vai explicar um pouquinho para a gente o que é o Projeto Campo e qual é a necessidade na área dos animais, nessa área de zoonoses na cidade, que ainda falta muito investimento, iniciativa do poder público, também envolvimento, né, Meire? Meu nome é Meire, né, eu sou professora, e vendo a situação do município em questão de abandono de animais, este ano eu resolvi colocar em prática um projeto que eu já tenho há muito tempo, né, há anos. Eu sempre gostei de animais, eu sempre procurei ajudar aquelas pessoas que cuidam de animais, né, e enfim. Aí, esse projeto eu resolvi colocar em prática, não estou lecionando, e foi aonde até nós resolvemos por bem arrumar esse espaço, né? Aqui a gente tem o nosso bazar, que são tudo assim, doações, né? Com esse dinheiro a gente investe em veterinário, paga veterinário, compra ração. Nós temos hoje aqui alguns animais, mas são poucos. Mas a necessidade que existe aqui em nosso município é o CCZ. Nós não temos o CCZ aqui. Que é o Centro de Controle de Zoonoses. Centro de Controle de Zoonoses. Já tivemos uma reunião com a prefeita em que ela disse que o município ela não tem como manter um CCZ no município, né? Que depende muito de verba estadual, federal. São muitos animais abandonados? É muito. Olha, se eu for dizer para você, todo dia tem gente me ligando, tem cachorro não sei na onde, tem animal aqui. Eu tenho hoje 8 que estão em lar temporário. O que que acontece? Esse lar temporário, eu tiro o animal da rua, levo no veterinário, aí o animal está doente, precisa de medicamento. Quantos animais vocês costumam atender? Olha, eu estou aqui hoje com 3, 8 que estão em lar temporário. Hoje foi mais 2 para o veterinário, que também nós resgatamos da rua. E tudo com a ajuda das pessoas? Tudo dependendo realmente de doações. E olha, eu vou dizer aqui, eu fico triste com isso, em dizer uma coisa dessas. Mas o poder público, ele não dá abertura e nem ajuda nenhuma para a gente. Não temos. Nosso projeto Campo,
nós trabalhamos, nós dependemos e nós só temos ajuda da população, parceria, sabe? Não temos ajuda nenhuma do poder público. Então, o que seria bom seria um centro de controle de zoonoses para que vocês tivessem um controle maior. Sim. E um local para deixar esses animais, para cuidar desses animais. Eu cheguei até, inclusive, fazer uma proposta na época para a prefeita, que se ela nos concedesse um local, um espaço, voluntários a gente tem. Pessoas para ir lá, limpar, cuidar, ela não ia poder, não ia precisar. Seria mesmo só o espaço e o veterinário, né? Enfim, mas diz que não é possível. Aqui, por exemplo, esse espaço é alugado, não é meu, nós pagamos aluguel. E além dessa despesa que nós temos com ração veterinária, nós ainda temos a preocupação do aluguel. E a gente consegue, graças a Deus. Entendeu? Mas porque a gente corre atrás, a gente trabalha, né? A gente, né, faz as nossas ações. Inclusive fizemos já o pedágio solidário, né? Aqui em Potim mesmo, né? Que foi até um trabalho assim que nos ajudou bastante. E a gente faz rifa. É isso aí. São essas coisas que a gente consegue manter esse trabalho, esse projeto. Tá certo. Estou legalizando, estou arrumando toda a documentação, pretendo sim estar transformando em uma ONG, né, para poder atender melhor a essa situação e assim resolver, dizer que a gente está aqui, está resolvendo. Não está. É só uma gota d'água diante de todo um mar de problemas. Mas a gente está lutando. Tá certo, Meire. Né? Obrigada, viu, pela sua participação. Imagina. Conosco, por apresentar esse assunto também aqui para a nossa reportagem e para o restante da população de Potim. Sim. Bom, André, tá aí então. Esses foram os problemas que nós conseguimos relatar aqui na cidade de Potim com as pessoas que participaram com a nossa reportagem. Agora resta saber qual a resposta que a prefeita tem para esses problemas, André. Tá certo, Carol. Obrigado. Obrigado também a Meire. Prefeita, qual é o apoio que a prefeitura tem dado aí a essas ONGs de proteção aos animais? Realmente são muitos animais abandonados lá em Putim, né, pelas ruas. Que trabalho tem sido feito? Nós temos esses abandonos, esses animais. Às vezes gente de outras cidades acaba abandonando lá também. Nós temos na penitenciária hoje mais de 100 animais, 100 cachorros. Na verdade, são todos dentro cães. Da penitenciária? Dentro da penitenciária. O ano passado, a gente tinha mais de 150, junto com o apoio de outros amigos veterinários que abraçam a causa, foram castrados todos os animais da penitenciária e hoje eles cuidam lá e a gente dá um suporte para que eles cuidem desses animais, porque a gente não consegue, eu não tenho um centro de zoonose e, como a Meire falou, eu tive uma reunião com elas, eu falei... A gente não tem previsão de quando a gente vai conseguir ter um centro de zoonose, porque não adianta a gente criar e não ter condições a gente cuidar, porque é custoso isso. A manutenção então, é alta? É alta, é muito alta, porque a gente vai ter que... Manter o veterinário, manter os animais, é alimentação. Então, hoje, a penitenciária, a gente tem uma parceria com eles cuidam desses 100 animais, todos castrados. E esse ano também, junto com a organização das cuidadoras, que é a Meire e outras meninas também que têm a iniciativa de cuidar desses animais, a gente já abriu, do ano passado para cá, a gente castrou quase 300 animais, os 150 da penitenciária, e esse ano a gente já castrou 120. E a gente está abrindo licitação agora para a gente castrar outros animais, e esses animais que a gente castrou dentro desse ano foram elas, cuidadoras, que passaram a lista pra gente desses animais. Então, junto com elas, a gente monta a lista, primeiro dos animais abandonados, e no site da prefeitura nós temos um link que a pessoa pode entrar e se cadastrar. Cadastrar o animal, a pessoa que tem a família carente, as cuidadoras, tem os animais, cadastrar os animais para que a gente saiba a quantidade que tem para a gente poder castrar, entre gatos e cachorros. Então, nós estamos com essa iniciativa agora. É ainda pouco, mas a gente vai caminhando, né? E a gente dá um suporte que a gente consegue também. Sendo que Potim, a nossa arrecadação aí, é a penúltima do estado de São Paulo em arrecadação, então nós temos uma arrecadação muito pequena,
né? Ela é pequena, então a gente tem que ajudar um pouco aqui, um pouco ali, junto com as ONGs, com as parcerias que a gente vai construindo essa política pública dos animais para que a gente possa conseguir fazer um bom trabalho. Ô, prefeita, recentemente a senhora inaugurou uma praça, né, no antigo Raspadão, lá de Potim. O local sofreu, logo assim que inaugurado, com vandalismo e foi necessário colocar segurança, grades, né, segurança. Agora, qual que é a real situação da praça, que ficou muito bonita, e também do Potim, com relação à segurança? Nós contratamos uma empresa para fazer a segurança, até a gente chamar o concurso público dos vigias, mas nós temos hoje 24 horas o pessoal, uma equipe de segurança que olha para a gente, não deixa eles quebrarem. Logo na primeira semana quebraram duas portas, né, dos banheiros. Então hoje a gente tem pessoas que possam ficar olhando lá para que isso não aconteça. Acabou sendo uma despesa, né? Criou uma despesa, sim. Né? A gente falou, já era esperado, a gente sabe que tudo que é público, as pessoas ainda não têm o pertencimento de que é delas mesmo. E acabam, por causa, a gente tem aí quase 2 mil pessoas por semana que frequentam a praça. Então é muito bem frequentada, bem, né? Bem frequentada. A população aproveita. Aproveita. Só que sempre tem aqueles 2, 3 dessas 2 mil que fazem esses vandalismos. Então, por causa dessas pessoas, a gente acabou colocando essa segurança e os vigias estão sendo chamados agora para poder compor os vigias concursados para a gente dispensar a empresa. Então, a senhora abriu concurso público na cidade? Sim, nós já tínhamos o concurso público, mas a lei 173 do governo federal proíbe a contratação do concurso, né? Então, em janeiro, até 31 de dezembro ainda está aí a empresa, daqui 3 meses os vigias já vão estar chegando. Quantos vigias? A gente vai colocar 4, 2 por período. Só para a praça? Só para a praça. Agora, com relação à segurança do município, quais são os investimentos? Nós colocamos 100% de luz de LED no município, foi um grande avanço, né? Nós temos ainda, faltam 100 e poucos pontos para a gente colocar ainda de postes que não tem a iluminação, mas toda a iluminação hoje, todo o parque de luz do município já é de LED, então a gente conseguiu isso, inibiu bastante a violência no município, teve uma repercussão positiva, caiu o número de boletins de ocorrências de furtos, então toda a cidade ficou um dia. Nós temos também algumas ações junto com o Conseg, e junto à polícia também, que fazem toda a rota da cidade, junto com toda a região também, né? Hoje a Polícia Militar se juntam para poder fazer uma rota regional. Então, a de Aparecida vai para Potim, circula em Aparecida e Roseira também, para que a gente possa ter esse efetivo, e tem funcionado bastante. Antigamente, a gente só ficava com a nossa única rota que tem, e hoje não. Hoje circulam mais viaturas dentro do município, e isso vai trazendo essa segurança, essa sensação de segurança, e o munícipe consegue andar na cidade hoje porque é tudo mais claro e tem a segurança da Polícia Militar. Ô, prefeita, essa semana a senhora recepcionou uma reunião do CODVAP. Sim. No município, né? Sim. Algum recurso para a cidade, alguma boa notícia para a população, já que prefeitos de todo o Vale estiveram na cidade, vocês receberam algum deputado, alguma liberação de recursos? Nós reunimos com algumas prefeituras da região para discutir as políticas públicas regionais mesmo. Uma vez que o governo do estado, eles estão liberando bastante recursos para a região. Então, a questão de, por exemplo, colocar câmeras em todas as entradas da cidade. Que é segurança. Que é segurança. Foi por isso então, minha pergunta. Então, esse projeto é um projeto já regional que vai acontecer. E Potim, a gente fez a reunião no município também, porque a gente já tem vários projetos pilotos para apresentar para as outras cidades, para que eles possam também se adaptar e fazer junto com a gente. De segurança? Então, de câmeras? De segurança, de projetos executivos também, de como elaborar os projetos executivos. É uma parceria, a gente tem pego assim, o que o município tem de melhor? Ah, a minha parte é projetos, eu tenho projetos, então eu apresento para as outras cidades pegar o meu projeto e eu pego projetos de outras que eles têm de melhor também. Um na área de segurança, outro na área de saúde. Uma troca. Para que isso fique barato, a mão de obra, porque a gente não tem
tudo de excelência. Então, o que deu certo no seu município em questão de saúde? Olha, eu fiz isso que foi bacana, a gente vai se adapta para o nosso e transforma para melhorar em qualidade. Então, a gente está fazendo uma troca de experiência, de qualidade, que cada um município tem para oferecer, para que a gente possa desenvolver e crescer junto como região. Bom, recentemente, falando agora em infraestrutura, recentemente a senhora concedeu uma entrevista a mim, falando a respeito do asfalto, calçamento de vários bairros, não é? Uhum. Como que está esse processo? Todos os bairros de Potim já foram calçados? Como que está essa questão? A Vista Alegre e o Miguel Vieira estão ainda sem pavimentação. Amanhã é a licitação, se eu não me engano, amanhã ou depois de amanhã, é a licitação do Miguel Vieira. Então, a obra deve começar em menos de um mês. Já deve estar começando a obra de drenagem e pavimentação do Miguel Vieira. E com a concessão de água, a Vista Alegre. São os dois únicos bairros que hoje não tem pavimentação na cidade. Miguel Vieira e Vista Alegre. Isso. O restante, tudo calçado. Tudo calçado, 100% calçado. Daí vai ter a manutenção agora do asfalto, alguns pontos que vai começando, agora vai entrar as chuvas, começa a abrir os buracos, que a gente vai ter que fazer a manutenção. Mas o restante é 100% de calçamento nas cidades. Na cidade, em todos os bairros. Só esses dois bairros que está pendente, que a Vista Alegre deve ser para o ano que vem, né? Se a concessão entrar no começo do ano, é o investimento inicial, é a Vista Alegre, que já está... A empresa concessionária da água é que vai investir no calçamento. É que vai investir no calçamento do bairro Vista Alegre. Isso daí já está lá desde 2019, no projeto de concessão já estava... Certo. E o Miguel Vieira, a gente está fazendo a licitação essa semana, e já deve acontecer aí no trâmite de um mês, já deve estar começando as obras. Estrada vicinal Guarapotim, ciclofaixa. Também. Estrada vicinal, Potim-Guará. E também o acesso que dá Potim até a penitenciária, também com 100% de recape. João Daniel, o bairro que vocês mais acolhem do que Guaratinguetá. Alguma notícia boa para aqueles moradores? Vocês não podem investir, né? A gente não investe, exatamente. A gente não faz um investimento direto, né? Com eles, mas a gente sabe que Guaratinguetá já está fazendo um planejamento para o bairro, para a legalização, os trâmites estão acontecendo. Tudo no poder público é muito lento, né? Uma ação judicial demora anos. Então, assim, o bairro, a parte de regularização, eu sei que já está saindo, né? Já estão se organizando, a prefeitura, não sei se é através da Cidade Legal aqui em Guará, que já está se organizando. Eles já têm água, tem poço lá também. A prefeitura de Guaratinguetá fornece água para eles também. Então, o bairro vem se organizando, vem crescendo também. A água de lá, do João Daniel, é de Guaratinguetá? É de Guaratinguetá. Guaratinguetá perfurou um poço, faz o tratamento de lá e fornece para as casas. Tá certo. Nós estamos conversando com a prefeita de Potim, Érica Soler. Nós vamos aí a um rápido intervalo e nós já voltamos com a participação dos internautas, com a participação dos moradores de Potim. E eu espero a sua participação também. Vamos falar agora sobre o novo empreendimento que está chegando em Guaratinguetá. Você deve ter ouvido falar dele. É o Residencial Belvedere, ao lado do bairro Santa Luzia. O condomínio fechado com portaria 24 horas. Possui lazer completo, com piscinas adulto, infantil e playground, quadra recreativa e Praça do Fogo. É praticamente um clube dentro do seu condomínio. No Residencial Belvedere, são 132 casas de dois andares, com dois dormitórios, quintal e varanda. Você pode escolher a sua casa direto na planta, com opções de até 94 metros quadrados, com entrada em até 60 vezes e pagamento em até 30 anos, através do programa Casa Verde Amarela, da Caixa Econômica Federal. Para quem quiser saber mais, vá até o stand, localizado na Avenida JK, ao lado do shopping. Ou acesse o site residencialbelver.com. Estamos de volta com o Vai Encarar de hoje, desta terça-feira, encarando comigo aqui a prefeita Érica Soler, da cidade de Potim. E agora é hora das participações populares, prefeita. Muita gente aqui participando, aliás, quero agradecer a participação de Potim, viu? Grande audiência do nosso programa, muito obrigado pelo carinho de todos vocês, pela confiança aqui no nosso trabalho. Prefeito, eu começo com a participação da Bruna Castro. Ela diz assim, por que que não existe transparência de informação com o munícipe na prefeitura? Ela diz que fez um requerimento na prefeitura em fevereiro e até hoje não teve nenhuma resposta. Diz que o prazo era de 15 dias, mas ignoraram.
Na verdade, ela tem que ir até a prefeitura, que essa resposta já está lá. A senhora conhece o caso, então? Conheço o caso. Eu acho que alguém comentou comigo que ela estava cobrando isso nas redes sociais. Porém, ela não foi buscar a resposta lá. A gente não entrega a resposta para o munícipe. E o telefone que ela informou também não atende. Várias vezes já foi ligado e ela não atendeu. Então, ela pode ir na prefeitura pegar a resposta dela, que já está lá. Então, Bruna Castro, sua resposta está pronta, viu? Prometi que ia fazer a pergunta e a prefeita encarou sua resposta e aqui. E transparência é a marca do nosso governo. Que bom, então, maravilha. Pode é uma obrigação, né, prefeita? É uma obrigação. É uma obrigação de todo gestor público. É uma obrigação, exatamente. Né? O dinheiro é do povo. Exatamente. E a gente tem que ser transparente, e isso daí é uma marca do nosso governo. O que quiser, tá tudo no portal da transparência, a gente tem tudo declarado. Tá tudo lá? Tudo. E da Câmara também, já sabe dizer? Também. A Câmara também tem o portal deles da transparência. E é tudo declarado. Hoje em dia, a partir do momento que você efetuou uma compra, antes até mesmo do pagamento daquela compra, já está no site. Sobe tudo, né? Porque é tão feio o Ministério Público ter que ficar cobrando explicações, o Ministério Público ter que ficar enviando documentos, solicitando informações aos vereadores, cobrando informações, né? Sim. Se não tivesse tudo no portal da transparência, nem o Ministério Público, nem a população, ninguém precisava ficar cobrando. Exatamente. Né? Cada um, certeza. Cada macaco no seu galho, quem recebe dinheiro público e lida com dinheiro público, faz a prestação de contas e tá tudo certo. Exatamente. Né? Bom, o Rodrigo Freitas, ele pergunta assim, por que que o projeto Agosto Lilás foi vetado? Qual o seu relacionamento com os vereadores? Eu tenho um relacionamento muito bacana com os vereadores, inclusive, eu, antes de vir para cá, eu tive uma reunião com todos eles, né? Só o presidente da Câmara, o Márcio, que tinha um compromisso hoje e não compareceu, mas justificou, pediu os advogados da Câmara, os representantes foram na reunião também. Eu tenho um relacionamento muito bom, primeiramente, com todos eles, nenhum, a gente não tem diálogo, todos a gente tem um diálogo muito aberto e transparente. E o Agosto Lilás, o projeto em si, ele foi vetado porque o vereador, quando ele faz um projeto, todo projeto dele não pode ser com custo. Ele não pode gerar um custo para o município. Ah, vamos fazer o Agosto Lilás, a prefeitura vai ter que fazer 10 faixas para fazer isso, vai ter que fazer, a partir do momento que começou a gerar custo, o projeto não pode... Automaticamente é vetado. Então foi isso, foi alguns ajustes que a gente está fazendo. Independente de tudo isso, a gente comemorou o Agosto Lilás, sim, fizemos várias reuniões, chamamos as mulheres para participar, as vereadoras, nós temos 4 vereadoras hoje no município, junto comigo a gente fez reuniões na Câmara Municipal de conscientização, a gente chamou várias pessoas, a gente fez uma live sobre isso também, então não passou em branco, é uma causa que a gente levanta, uma bandeira que a gente levanta, e só foi vetado por causa disso, mas a gente já está arrumando para que a gente possa votar novamente. O Luiz Alves, prefeita, ele quer saber por que que existem tantos cargos comissionados na prefeitura sem experiência na área. Na verdade, eu desconheço, né? Então, são todos... Todos os cargos comissionados têm experiência? Todos os cargos. Já estão 4 anos comigo, né? Todos os cargos, que eu não mudei os cargos. E assim, professor é professor, pedagógico é pedagógico. Na área de planejamento, todos são ou engenheiro ou arquitetos. Então, são qualificados. O meu diretor de jurídico é advogado. A minha administradora é advogada e formada em administração pública. É, minha secretária de saúde é a Neia, mais de 30 anos de experiência na área de saúde. Renata Teberga, professora, mais de 20 anos na rede. Então, assim, são todos qualificados. Eu desconheço, ele pode entrar no nosso site, conversar com a gente e indicar alguém que não seja qualificado para a área, que a gente pode até questionar alguma coisa. Bom, o André Luiz parabeniza a senhora pelo belíssimo trabalho. Obrigada. O Ademir Alves, boa noite a todos. Prefeita, a estrada Rafael Américo Ranieri precisa de ciclovia. Vai sair com a obra que anunciou? Obrigado, André e equipe. Sim, nós... Ah, obrigado, André e equipe, de nada. Estamos aqui para isso. Nós estamos aí no projeto do estado, não saiu a ciclovia, mas nós vamos fazer a ciclovia
senhora já a disse nossa contrapartida vai ser feita. Uhum. Tem prazo, prefeito, para essa semana? As obras vão começar, a gente vai esperar o recap do Estado para a gente vir fazer depois, porque vai ter que estar na mesma altura do Estado, né? Então, a gente está esperando. O Estado já licitou, já mediu semana passada, e eu acredito que mais uns 30 dias para estourar já está começando as obras do governo do Estado. Terminando a deles, a gente começa a nossa. O Ivo Benedito, ele diz assim, olha, boa noite, André, boa noite, prefeita Érica. Com relação aos eventos culturais na cidade, tem algum projeto em andamento? Nós temos, devido à pandemia, a gente suspendeu vários, a gente fez várias lives durante esse ano, né? A gente teve a live do aniversário da cidade, do folclore agora, então a gente tem feito os eventos virtuais, para que a gente não tenha aglomeração, não pode ter ainda, né? E a gente pretende estar fazendo aí, vamos ver como vai estar a situação do Covid, a gente começar a fazer um Natal também, daí sim a gente vai fazer um projeto presencial, mas por enquanto todos os nossos projetos... Não tem nenhuma agenda ainda. Nenhuma agenda presencial, não. De live, sim, de todos os projetos, de tudo que a gente... a gente incentiva os artistas, então a gente acaba fazendo sempre virtual. Bom, prefeita, a Samanta Fernandes dá boa noite para a senhora, boa noite, André. Diz que a senhora é muito linda. Obrigada. A Bruna Castro voltou a fazer uma pergunta aqui. Ela falou sobre a água, teve 3 empresas contratadas. Primeira para elaborar a licitação, segunda para julgar e a terceira julgar novamente. Por quê? A primeira, a gente nunca fez licitação de concessão de água. Então, a gente teve que contratar uma empresa que pudesse orientar a gente no edital. Mas quem fez o edital foi o próprio município, mas com uma pessoa qualificada para fazer o edital para a gente. Que só esse projeto da concessão são mais de 5 mil páginas, né? Então, a gente contratou uma empresa. A segunda empresa foi para fazer a avaliação técnica, onde foi o questionamento das empresas que não gostaram da nota, questionaram, e o Ministério Público falou para a gente revogar. Então, essa segunda empresa, ela não recebeu do município. Então, na verdade, já teve o contrato dela rescindido e a gente contratou agora uma terceira empresa, que por acaso é uma fundação que está fazendo agora para a gente a avaliação técnica. Então, essa terceira, na verdade, ela é a segunda, porque a segunda não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. O Marcos Tobias parabeniza aqui, diz assim, sucesso André, sucesso Alex. Aí, Alex, nosso diretor Alex, dando sucesso para você. Dione Pompeu. Médico, fisioterapeuta, tudo é o Putin que dá suporte. Ele é lá do João Daniel, prefeito. Olha, se não fosse o Putin, as crianças do bairro João Daniel estavam sem estudar. Está aqui lembrando o apoio que Putin dá para o João Daniel. O Gilmar Bento, boa noite, prefeita Érica. Grande abraço, André. A Patrícia Gonçalves, boa noite, meu amigo. Grande abraço à prefeita Érica pelo excelente trabalho que realiza na cidade de Potim. São as nossas participações, fico aqui aguardando mais participações lá do Potim. Prefeito, vamos falar um pouquinho sobre saúde. Qual que é a realidade do posto de atendimento à saúde de Potim? A cidade está preparada aí para um pós-pandemia? Porque a gente fica preocupado com o que vai acontecer, né? O prefeito de Guaratinguetá, Marcos Oliva, esteve aqui no Vai Encarar dias atrás e falava da preocupação dos profissionais de saúde com o que vem por aí. Depois da pandemia, porque muita gente deixou de procurar médico, deixou de fazer uma cirurgia, de fazer um exame, e depois da pandemia, isso tudo vai vir à tona, né? Então, como que o Putin está se preparando? Qual que é a realidade hoje da saúde em Putin? Pós-pandemia vai ser um novo estado crítico da saúde do Brasil, né? Mesmo porque a gente não sabe ainda as consequências que isso vai causar. A gente já está tendo um impacto negativo, porque foram suspensas outras especialidades. A gente focou tudo só no Covid, e isso sobrecarregou o Sistema Único de Saúde nas outras demandas de especialidades. Mas a gente tem acompanhado aí o retorno dessas especialidades, então UAMI, como Potim, a nossa referência é Aparecida, Lorena, Taubaté, São José, eles têm atendido muito bem a nossa população, então a gente está fluindo. O pós-pandemia, com os traumas do Covid em si, isso é que nos preocupa hoje,
porque a gente vai ter que saber o impacto que isso vai ter para a gente poder transformar a nossa saúde e adaptar elas a isso. Por enquanto, a gente não tem ainda um estado crítico de pós-pandemia, mas a gente aguarda e todo mundo na expectativa, porque vai ser um coletivo, na verdade, não vai ser só Potim, né? E como a nossa referência é sempre Aparecida, como hospital, por exemplo. Nosso hospital, referência, Santa Casa de Aparecida, né? E as nossas especialidades é sempre Lorena, que é o AMI, e Hospital Regional Taubaté-São José. Uhum. Bom, sobre vacinação, a gente sempre está acompanhando as divulgações feitas pela assessoria de comunicação, feitas pela Nádia, né, nossa colega lá da prefeitura. Como tem sido aí a logística do município? Existe problema com falta de vacina? Vocês também estão enfrentando? Vocês já vacinaram quase todos os adolescentes também, né? Sim, sim. Nós recebemos 30 mil doses, né, já estamos finalizando aí. Hoje nós já estamos abertos acima de 12 anos. Todas as pessoas que queiram se vacinar estão sendo vacinadas. A segunda dose, a gente não está tendo problema com a segunda dose da AstraZeneca, que está faltando em alguns municípios. O nosso ainda não faltou. Então, a gente está seguindo o cronograma e fluindo muito bem. Não tem faltado vacina para ninguém da população. Todos acima de 12 anos que foram procurar o posto até hoje, procuraram a vacinação, foram vacinados. A nossa preocupação são os 30% da população que não quer se vacinar, que grande maioria ficou entre os adultos. Porque os jovens e os adolescentes de 12 a 18 anos, a procura foi em massa. Isso deixou a gente bem, assim, otimista e falar, nossa, estão no caminho certo, são conscientes. Nosso futuro está garantido. O nosso futuro, né? Exatamente. E graças a Deus. Era o nosso medo, a nossa preocupação era, se 30% dos adultos não estão indo, como vai ser quando chegar nos jovens? E a gente viu que eles estão dando um show, uma lição, né, de conscientização nos mais velhos hoje. Mas... E mesmo com o trabalho de conscientização, esses 30% não compareceu? Não. Ainda não, a gente está fazendo uma avaliação, né, uma avaliação em cima disso, mas está sendo devagar a procura, mas toda semana a gente tem faixas etárias novas, né, a gente abriu agora para todas as faixas etárias, então as pessoas que eram para ter se vacinado há 2, 3 meses atrás têm procurado, mas a procura é pequena ainda. Que pena, né? Uma pena. É uma pena, uma notícia muito triste. Exato. Prefeita, sobre educação, as escolas já voltaram, as aulas já voltaram ao normal? Sim, como estão voltando todos os dias, né? A gente está retomando. A única turminha que não voltou ainda, que talvez não volte esse ano, são os bebês das creches, que ainda a gente está ainda com essa preocupação, né? A gente aguardou a vacinação dos 12 anos e aguardando aí uma vacinação em massa aí das crianças acima de 3, 4 anos. Será que isso vai acontecer? Acredito que sim. Os estudos, pelo menos, que a gente vem acompanhando, já estão bem avançados. Tá certo. Bom, estamos conversando com a prefeita Érica Soler. Nós vamos aí a mais um intervalo, o último do programa de hoje. Daqui a pouquinho a gente volta com mais participação de internautas, mais participações da população do Potim e também com questionamentos feitos lá em Potim da Carol Barros. Não sai daí. Vamos falar agora sobre o novo empreendimento que está chegando em Guaratinguetá. Você deve ter ouvido falar dele. É o Residencial Belvedere, ao lado do bairro Santa Luzia. O condomínio fechado com portaria 24 horas. Possui lazer completo, com piscinas adulto, infantil e playground, quadra recreativa e Praça do Fogo. É praticamente um clube dentro do seu condomínio. No Residencial Belvedere, são 132 casas de 2 andares, com 2 dormitórios, quintal e varanda. Você pode escolher a sua casa direto na planta, com opções de até 94 metros quadrados, com entrada em até 60 vezes e pagamento em até 30 anos, através do programa Casa Verde Amarela, da Caixa Econômica Federal. Para quem quiser saber mais, vá até o estande, localizado na Avenida JK, ao lado do shopping. Ou acesse o site residencialbelver.com. Estamos de volta com o Vai Encarar dessa noite, com a prefeita Érica Soler. E sem perder tempo, nós vamos direto ao Potim. Carol Barros esteve por lá e tem mais participação dos moradores de lá. Não é isso, Carol? André, nós continuamos pelas ruas da cidade de Potim, ouvindo as pessoas, conhecendo as histórias,
sabendo da realidade das pessoas que relatam para a gente vários problemas. Estou aqui com a dona Edna, que vai explicar para a gente a situação da água na cidade. Dona Edna, a senhora já passou por alguma situação difícil com a falta d'água ou com a qualidade da água? Olha, já passei por uma situação muito difícil, mas hoje eu enfrento que para mim está bom. Agora, o que eu penso é que a Érica é uma pessoa maravilhosa, ela sempre deu apoio aqui no Putim, e ainda sinto se ela sair, mas que ela volte de novo. Mas que aqui está tudo bem, tenho meu remédio na hora certa, eu tomo 6 remédios cedo, 6 à noite, tenho tudo de bom, graças a Deus. Eu não reclamo dela, não. Tem alguma pergunta que a senhora gostaria de fazer para ela? Alguma coisa que a senhora gostaria que tivesse na cidade ou pudesse melhorar? O que eu queria que melhorasse é o problema da água mesmo. Mas eu, para mim, graças a Deus, aqui está vindo água boa. A senhora mora há quanto tempo aqui em Potim? 48 anos. Eu adoro a Érica, porque a Érica, meu irmão faz um diário lá em Tabaté, ela pega o carro lá, busca meu irmão, traz meu irmão tudo direitinho, sabe? Então, eu não tenho nada pra falar pra ela, dela. Ela é gente boa, eu queria que ela melhorasse aqui o tratamento de polícia aqui, né? Melhorar a água aqui pra gente, né? Pra gente. E dar emprego pro pessoal, tá sem emprego aqui no Putim. Tanta gente aí passando fome. Não precisa trabalhar, não tem um serviço bom. Um limpeza de rua, o pessoal trabalhar aqui na rua, né, pra gente. Mas eu gosto dela, ela é muito boa. Ela, melhor prefeito que tinha é ela. Tá aí, quero agradecer o carinho dos moradores do Potim, sempre recebendo de forma calorosa aí a nossa equipe, a equipe do Vai Encarar da Nova TV Vale. Muito obrigado, viu? Prefeita, tá aí o povo pedindo água, né? Sim. Como já conversamos, também emprego, que foi uma conversa que nós já tivemos aqui. Sim, sim. Nós tivemos agora um programa do governo do estado que selecionou 80 moradores para poder fazer o trabalho da frente de trabalho. Eles vão trabalhar meio período, ganhar R$ 535 para poder trabalhar para o município. Né? É uma forma de geração de emprego, não é um salário, mas vai trabalhar meio período. E foi o governo do estado que selecionou essas pessoas, já está no nosso site, hoje a gente colocou todas as pessoas que foram escolhidas pelo estado. Não é o ideal, mas já é uma ajuda. Mas é um reinício, né? Uma vez que várias pessoas estão paradas mesmo, sem nenhum recurso, sem nenhum dinheiro, um real, durante o mês inteiro. Então, a gente está tendo, tem esse programa do governo, Aparecida retomando agora, começa a mão de obra de Aparecida, grande parte é de Potim, então vai retomar e, se Deus quiser, a gente vai ter aí, voltando a nossa rotina, né, de cidade, e a gente está aqui sempre para poder fazer o melhor. Agora, prefeita, recentemente a prefeitura convocou aí aprovados em um concurso público para várias vagas, não é isso? Qual que é a realidade da prefeitura com relação ao número de servidores hoje? Nós temos ainda um déficit bem grande, né, na falta de servidores, mas esse ano a gente fez o concurso público ano passado e esse ano a gente foi proibido pela lei 173 de contratar. Então, o que a gente faz? A gente repõe. Ah, um funcionário aposentou, a gente chama a lista. Então, a gente só está chamando a lista de reposição. E, na verdade, a gente vai completar todos esses funcionários o ano que vem, quando for permitido a chamada deles. E vai ser a mesma lista do concurso que a gente vai prorrogar por mais um ano. Então, não vai haver concurso novo. Vai ser prorrogado, os aprovados serão chamados. Exatamente, os aprovados serão chamados. Tá aí, ó, boa notícia, então, não é? Bom, nós estamos aí em um ano pré-eleitoral, muita verba de gabinete é liberada, né, pelos deputados. Potim tem sido contemplada? Muito, muito. Só essas estradas vicinais vão ser mais de 12 milhões de reais. E nós temos aí mais quase 3 milhões e 800 mil de emendas parlamentares para vir para a cidade de Potim, entre infraestrutura, saúde, educação, assistência social. Então, a gente está com bastante emenda aí esse ano. Vai ser um ano bem promissor para a gente poder conseguir arrecadar, né? Potim, ainda mais as cidades mais pobres, a gente vive das emendas e das indicações e o governo tem ajudado bastante.
Bom, prefeita, estamos chegando aí, aproximando o final do programa. E sempre no final do programa, a gente tem a pergunta que é de frente, a pergunta final. E eu gostaria de perguntar para a senhora o seguinte. A senhora está em seu segundo mandato, né? Problemas antigos continuam sendo realidade de Potim. Após 8 anos, praticamente, à frente da prefeitura, em 2024, a senhora completa esses 8 anos, qual o legado que a senhora não abre mão de deixar para a cidade de Potim? Primeiro, a questão da água, que é um... Eu acho que a água vai ser a marca do meu governo desses 8 anos, porque já é a marca da emancipação de Potim. É muito importante para a gente resolver por questões de saúde. A gente vê que a população, toda vez que vai falar alguma coisa, é sempre a água de Potim. Então, a água vai ser um legado que a gente vai deixar. E a questão da discussão popular. Eu acho muito importante o envolvimento da população na gestão da administração. E com o nosso planejamento, a gente está ensinando a população a participar cada vez mais e contribuir com o que eles querem para uma cidade crescer e se desenvolver. E a gente deixa Potim, com certeza, 8 anos, quando eu completar meus 8 anos, olhar para trás, a gente vai ver que Potim melhorou muito. Essa é a minha determinação, é o que eu quero, é o que eu sempre sonhei para Potim e que eu estou conseguindo realizar e, com certeza, eu vou terminar muito bem no meu mandato. Tá certo. Prefeita, muito obrigado. Obrigado pela sua participação. Obrigado por ter topado vir participar aqui do Vai Encarar, nessa noite de terça-feira, de conversar com a população de Potim, de trazer respostas às indagações, às perguntas, trazer boas notícias, porque isso é importante para um gestor público. Com certeza. E eu agradeço, André, pelo convite. Parabéns, sucesso nessa nova jornada. Que você aí tenha... um futuro aí maravilhoso. Você já tem uma bagagem bem significativa. Que você continue na sua caminhada aí, sempre levando a informação à população, que é o mais importante, fazendo eles até questionarem e se colocar no seu papel de cidadão. Então, parabéns. Obrigado, essa é a nossa missão. Bom, e dessa forma, o Vai Encarar dessa noite fica por aqui. Nós estaremos de volta agora na semana que vem, gente, falando sobre saúde. Você sabe qual é a realidade da saúde do seu município? Da saúde da sua região? Sabe como vai ficar a saúde pós-pandemia? Como está a realidade dos hospitais? Eu convido você, então, a participar conosco na próxima terça-feira, às 8 horas da noite. Grande abraço, fiquem com Deus. A gente se encontra aqui na terça. Até lá.